José Roberto Batocio, abogado do expresidente Lula, ao apresentar a defesa de León Tem no STF, foto, reproduzao, TV Justiça, para o cidadão comum, o que aconteceu na sesao de León Tem do Supremo Tribunal Federal, STF, foi simples. A mais alta corte do país decidiu proibir a prisão do expresidente Luiz Inácio Lula da Silva. O que importa que foi uma liminar, decisão provisória, encima de habeas corpus pedido, cujo mérito, conteúdo, nem sequer chegou a ser analisado ou votado. O cidadão comum não sabe o que significam essas palavras. Lula ficará solto, isso é o que ele entende. O ex-presidente condenado por ter recebido como propina un apartamento reformado especialmente para él en Guarujá puede contar con su libertad de pelo menos até o próximo día 4 de abril, cuando STF se reunirá de nuevo para discutir o asunto. Cualquier otro condenado no Tribunal Regional Federal da Cuarta Região, TRF4, comienza a cumplir su pena sin que se esgotan todos los recursos, Lula Nao. O TRF4 votará na próxima segunda-feira as últimas obiesoes da defesa, chamadas de embargos de declaração. Elas não têm o poder de alterar a sentença, mesmo assim, pela decisão do Supremo, ele não será preso ao final da votação. A graça suprema concedida a Lula resulta de erros de ministros que preferiam vê-lo preso e de senso incomum de oportunidade de sua defesa, representada pelo advogado José Roberto Batocio, que soube aplicar a manobra certa na hora certa. O primeiro erro foi cometido pela presidente, ministra Carmen Lúcia, ao levar a votação o pedido específico de Lula para evitar ser preso, en vez das asoes declaratorias de constitucionalidade, ADCs, que permitirían a corte tomar uma decisão objetiva a respeito da situação ambígua que cerca o cumprimento de penas depois da decisão em segunda instância. Por uma decisão tomada em 2016, o STF autorizou, mas não obrigou, o início das penas depois da decisão da segunda instância. Não foi estabelecido critério objetivo para dizer quando manter alguém preso ou solto é inconstitucional. Na falta de lei, campeia a indústria de habeas corpus liminares, equetes, sempre que o pode arcar como custo de uma defesa estrelada. Aquí lo que podría ter sido una discusión productiva, con repercusión sobre toda la justicia brasileira, se tornó debate específico sobre el caso de Lula. Estaba abierto o camino para nosotros ministros practicarem se esporte favorito, a manobra política. O segundo erro fue cometido pelo relator do habeas corpus de Lula, ministro Edson Fachin. En vez de ler seu voto autorizando a prisão, ele preferiu cuestionar a própria competência do tribunal para decidir. Com base numa questioncula técnica, argumentou que o habeas corpus não era instrumento jurídico adequado neste caso. Aí o sentou uma nova brecha, esta agora para os ministros exercerem segundo esporte em que tem proficiência inquestionável, o lenga-lenga. LH Lewandowski, Toffoli, Marco Aurelio, Fuchs, Celso, Gilmar pasarán más de 3 horas falando aquel idioma que ninguém entende, en todo similar ao portugués, até decidir se poderían tomar una decisão. Cuando a discusão avanzaba y ficaba claro que sería impraticável encerrar a cuestão naquela sesao, foi ahí que a defesa de Lula percebe a oportunidade de criada pela procrastinação. Batocio argumentou que sería injusto cumprir a decisão do TRF4 pela prisão enquanto o julgamento estivesse em aberto. Como o plenário do STF não se reúne nem hoje nem na próxima semana, tudo deveria ficar em suspenso até o dia 4 de abril, assim se decidiu. Foi possível perceber, pelo voto dos ministros, que Lula tem todos os motivos para ser otimista a respeito da decisão que eles tomarão na volta do retiro pascal.
na primeira votación. Para decidir se poderían decidir, dos daqueles de quem se esperaba un voto contra Lula entrarán no yogo da procrastinación: Alexandre de Moraes e Rosa Weber. Placar, 7-4. Na votación por aceitar a demanda de Batocio, a situación foi un pouco máis apertada,